Nesta quarta-feira, tem futebol aqui na Clube. A Águia do Vale pega a estrada para enfrentar o Barretos pela quarta rodada do Campeonato Paulista da Série A3. São José e Barretos. Só aqui na Rádio Clube você confere todas as emoções desse jogão de bola com a equipe Parada dos Esportes a partir das 8 da noite. A melhor emoção do futebol nos Jogos do São José é aqui na Rádio Clube pelo AM 1120 ou no clubesjcampos.com.br. São José e Barretos. Oferecimento: Vinac Consórcios, Padaria Flor de Pé, Central das Antenas, Mil Clean, Nova Tintas e Impermeabilizantes, em parceria com a Giga Vale, Chaparral Conveniência, ASEM, Associação dos Servidores Municipais de São José dos Campos. Futebol é aqui na Clube. 1120.